dos deuses e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão! Não havia areia, não havia mar, não havia terra, nem céu, nem relva, nem vento. Até fogo e gelo se chocaram no vácuo. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Ei, uma canção pra você. Uma pra te animar. Aí está você, Drenga. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinho e daí surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura, desse jeito, e olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn, que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Uhum. Ótimo. Esta noite, você
vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada quer sangue. Pronto para lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa.
barbas desgrenhadas de rei Strauss. E eu dancei nu nas praias branquinhas. E guarde os poemas pro seu rei. É o seu rei também. É sim, mas não tem que cantar seus louvores para ele. Olá, baixinha. Pronta para comemorar esse grande dia? Tenho um presente pro rei. Depois eu danço. Ótimo! Reis amam esses grilhões. Erga o chifre comigo, Tove. Nessa noite dormimos no calor do fogo do plano. Alegria do hidromel. Skol, escaldo velho. Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. E então, trouxe o bracelete? Onde? Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha no caminho do monte. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moletro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã ao amanhecer. Vai entregar o presente. Eva, espere. Skol! Para Sivior! O verdadeiro rei de Yggdrasil! Hoje, todos renascemos! Skol! Eva, Eva, vem! Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla adentram. Sem Valhalla adentram. Os impávidos em Valhalla adentram. Por que eles viram? Por que eles viram?
você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. Você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado. Tira daqui. Posso analisar os fluxos com um filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo?
Não sei o que aconteceu, mas consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo para manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Vou travar e prosseguir para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço o seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como um escravo. Humilhado. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor, marca de lobo, é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco! Se mexa. E arranca seus olhos, meu viu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. O que eu acabei de te dizer? Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los.
dos homens de Kyotve. Tenho que tomar cuidado. É melhor que não me vejam por aqui. Abra as asas, Sunny. Atacar se me virem.
Preciso dos seus olhos, amigo. Batida de metais. Há uma briga por aqui. Derek, seu cão velho, está vivo. Sim. Escapei na disputa de espadas. E quanto a você? Kjotv tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Não vai ser hoje. Vi ele no barco em Avaldnes faz pouco tempo. Zarpou para leste. Deixou nossa tripulação para trás. Ainda deve dar tempo de salvar os homens. Vou encontrar eles. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória! Você faria o resgate sem mim para a canção da vitória ser toda sobre você? Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, não. Fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Encontro você perto do barco. Seja minha guia. Guerreiros de Kjotv rastejam por Avaldnes feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar a atenção. Casa comunitária. A tripulação deve estar lá.
Você vai pagar! Deve haver uma entrada pelo telhado. Machado, vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável para nós dois. Se eu for morrer, quero que seja um escarcéu, Bacraut. Covarde! Me solte! Coloque um machado na minha mão! Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, marca de lobo. Mas se deseja ser o primeiro sacrifício, Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Você acabou de se matar, Ergi. Vou acabar com você! Eu mesmo vou te mandar para Hel. Ajoelhe-se, marca de lobo, e poupe sua vida. Cale sua boca e lute! Morre, monte de merda! Devia ter se agarrado nisso aqui até seu fatídico fim. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado! Matem todos! Não.
Eivor, você está sob o encanto? Nos solte! O quê? Ah, sim, é claro. Mesmo com a cabeça meio confusa. Escutem! Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Yeah!
Escutem. Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Junto comigo!